E aí, galera, começando mais um Por Dentro da Oficina. Tô fardado hoje aqui com a camisa do Aviões e Músicas. Essa daqui, ó. Essa aqui é só a diretoria que usa, né? Essa é bonita, bordadona, bem legal. E vamos dar sequência no vídeo anterior, né? É o terceiro vídeo que eu tô mostrando esse mesmo carro, falando aí da transmissão, né, do câmbio robotizado, né? E aí acabou de chegar aqui da concessionária pra gente, né, Gira? Como é que você tá? Tá bem? Tá tranquilo? Você nem tá com a cara, bicho, que aprontou todas. Não tô, você acredita que domingo eu tava a mesma coisa, o povo achou que eu fiquei a noite inteira. É mesmo? Plantando. Você tá com o olhinho pequenininho, cara. Inchado. É. Então esse aqui é o volante novo. Isso. Correto? Um volante novo. Ele vem também com essa peça nova? Vem tudo novo, né? Tem parafuso. Isso aqui é assim ou assim? Esse é assim. Assim, né? Ah, é o número pra fora. E vem com os parafusos que recebem o torque. A gente tem que olhar na doutoria, né? Já com trava rosca. Que vem com a trava, né? Olha só, já vem aqui os parafusos novos. Ele tem que ser substituído. Ó. Todos esses parafusos devem ser substituídos quando você troca o volante ou remove o volante, né? Então vem tudo bonitinho, genuíno. A gente vai colocar no carro. E deve resolver o problema da trepidação, casando com o kit de embreagem novo, né? Aqui o detalhe, ó, começa a dar um certo desgaste aqui do contato que estava anteriormente. Esse aqui não, ele vem novinho, lisinho. Em alguns casos, em alguns carros que não tem transmissão robotizada, dá para você dar um talento no volante. Nesse caso, pode ser que também dê certo. Porém, existe um risco de não conseguir fazer o ajuste depois, daquele ponto de contato. É, no Dualogic é conhecido como ponto kiss, né, o ponto de beijo, né, o contato ali das peças. Então, a gente achou melhor colocar então um volante novo, aqui ó, genuíno, genuíno, e vai casar também com o kit genuíno de embreagem. Bom, antes de torquear tudo, a gente vai chegar tudo com a catraca normal, ferramenta normal, encostar. Depois tem que distribuir o torque, né, Gira? Na sequência, né? Cruzado, né? Cruzadinho. Vai distribuindo o aperto. Daqui a pouquinho vamos colocar a base magnética e relógio comparador para verificar o empeno. Alinhamento de direção. Que o nosso amigo Jaspion Texugo Jiraya tá fazendo aí atrás do carro? Esqueceu do Venom, né? Venom. Até gostou do Venom, né? Ah, leva a sua esposa pra assistir, você vai gostar do filme. Nossa, é legal. Vai. Você gosta de filme da Marvel? Nossa. Você vai gostar, é engraçado o filme. É bom. Aqui ele tá trabalhando aqui na... alinhando o carro, mexendo na parte traseira. Sabiam, pessoal, que alguns carros você também tem que fazer o alinhamento do eixo traseiro? É, e nesse caso aqui, esse Tiguan tem o ajuste do eixo traseiro, tá? Pra quem não sabe, o eixo traseiro é importantíssimo, tá? A parte traseira do carro é importantíssima no alinhamento do carro, tá? Ela influencia diretamente. E ali, ó, tá trabalhando ali, observando, ali tá por baixo, tá olhando. Aqui estão os alvos, né, os targets. É um alinhamento, um dos mais avançados aí da Sam. Um sistema 3D. Ô, turma, eu tô fazendo uma horinha aqui pra ver se dá tempo de eu mostrar pra vocês antes de pegar a estrada, né? No final do vídeo passado eu já falei que ia pra Belo Horizonte, porque eu aproveitei e comecei a gravar aqui, porque eu queria mostrar o volante novo instalado aqui no Longa, mas não vai dar tempo não, o pessoal vai montar o volante zero, não vou conseguir mostrar pra vocês. E vou aproveitar aqui pra colocar também um aditivo, né, Gira? Coloca pra nós o aditivo. Pegar um funil? Vou colocar um aditivo, aqui que eu tô despedindo do 5008, vai ser a minha viagem, mais uma bate-volta em Belo Horizonte. Ele é um carro monocombustível, ele não é flex, usa gasolina. E eu vou colocar também um aditivo de combustível nele para essa viagem. Nas viagens passadas eu só abasteci e nessa agora eu quero colocar um aditivo. O nosso Poison que você encontra aí, ó, esse vermelhão aí, ó, você encontra na nossa High Torque Store, tá bom? É, na loja da Hightorque tem esse aditivo que tem um poder, pessoal, um poder de limpeza fantástico. Câmara de combustão, sistema de alimentação, fica limpinho, limpinho, você usando aí o nosso produto, tá bom? Então eu vou caprichar, vou pegar uma estradinha, daqui a pouco eu vou abastecer, fazer a média dele novamente. Eu consegui médias aí próximas a 13 km por litro, deu 12,6 na minha última ida BH. Vamos ver se eu consigo melhorar um pouco essa média.
Ô, Gida, antes de eu rachar fora, aqui tá autorizado já, né? O dono autorizou. Vai trocar então aquele trocador de calor, né? Isso, vai... de calor. Limpar o sistema de arrefecimento todo. Uhum. No câmbio vai colocar um óleo novo, mesmo ele sabendo que já tem problema no câmbio, né? Isso. Ele não vai falar depois que foi a gente que estragou o câmbio dele, não. O câmbio dele tá com água dentro, né? Não, sem óleo, né? Chegou, na verdade, não chegou a cair água dentro do câmbio. Mas rodou tá sem óleo. Rodou sem óleo. Então pior. Então tá dando uns trancos. Tá provavelmente dando... o que ele tá apostando? Que esteja baixo o nível, né? Uhum. Pelo fato de ter passado muito para arrefecimento. Então, pode ser que colocando o óleo novo ele normalize, né? É. Ou pode ser que tenha comprometido o câmbio, né? Só depois que fazer o reparo. Então, pessoal. A galera vai cair matando aqui, nesses dias que eu não estiver aqui, na segunda-feira eu estou de volta. E aí já vai estar com o sistema de arrefecimento limpo, aquele trocador trocado, vai ficar lindo, né? Vai ficar perfeito. Maravilha? Maravilha. E você, Cotes? É aquele, e seu filho ali, tá ficando pronto também? Tá pronto, né? Fica pronto. É? Fica pronto hoje? Esse cara roda em aplicativo, hein? Não pode ficar sem o carro não, hein? Cai matando na empreitada aí, beleza? Então beleza, o cara precisa trabalhar. É isso aí, pessoal. Partiu pegar uma estradinha. Pessoal, tô despedindo aqui do 5008, então tô saindo agora aqui de Vinhedo, abasteci meu carro aqui agora, coloquei nesse posto Ipiranga, não coloquei gasolina de alta octanagem, coloquei gasolina aditivada, normal, mas também coloquei o meu aditivo. Bacana, então agora é hora de quê? Já que eu vou pegar a estrada, zerar, né? Aqui, ó, zerar o computador de bordo, lá. Zerar o trajeto 2, vamos gerar o trajeto 1 também, zerar ele, zeradinho, tudo zerado, ok, eu zero também aqui o meu parcial, então vem aqui, eu seguro o meu parcial, ele vai piscar, zerou, tá tudo zeradinho para eu começar uma viagem nova, uma nova média, né? É uma coisa que eu percebi é que o computador de bordo não é muito preciso com o abastecimento, tá? Existem discrepâncias em todos os abastecimentos que eu fiz. É aceitável, porém, no caso da minha Ranger, bate muito certinho. Então é uma crítica aí com relação a essa parte do computador de bordo na hora de falar média, tá? De mostrar a média de consumo do carro que bate diferente com o que é ferido na bomba. Na hora que eu vou fazer na bomba, dá menos do que o que está... marcando aqui no computador de bordo. Computador de bordo muito otimista, tá? Detalhe. Então vamos lá. Aqui eu tenho dois telefones celulares, eu ando com dois. Esse é um Note 9 que está ligado aqui no sistema Android. Aqui também eu tenho um S8 Plus, que eu vou usar esse aplicativo aqui, ó, Velocímetro GPS Pro. Já vai começar aqui, já vai pegar os satélites, já vai começar a marcar tudo bonitinho, vai me dar depois velocidade média e altitude que eu estou em determinado ponto daquela viagem, tudo certinho. Então, depois, que é o interessante, né? Uma viagem dessa, está iniciando agora, eu zerei tudo, o que vale é a velocidade média, não é a velocidade que você anda na rodovia máxima que você atingiu, ah, eu estou andando sempre a 110, não, é a média, é o que eu vou transitar nesse trecho aqui agora, é o que eu vou ter que transitar numa determinada parte da rodovia, na média, na hora que eu for parar no posto novamente para fazer a média, qual foi a velocidade média? Nesse aplicativo aqui vai me mostrar, bacana? Então, partiu Belo Horizonte. Belo Horizonte. Ok, redirecionando para o Waze. Bom, pessoal, viajar de dia tem algumas desvantagens, né? Quando a gente fala de velocidade média, a gente tem que levar em consideração isso aqui também, ó. Olha aí o trânsito parado, né? Engarrafado, obra na pista. Então, às vezes, complica um pouquinho, entendeu? A velocidade média que eu estou conseguindo até agora é de 85 km por hora. Com esse problema que deve diminuir ainda mais. Bom, pessoal, agora escureceu, né? Fica mais bonito o painel, detalhe aqui do teto, detalhe da porta. Bonitão, né? Bom, andando de boaça aqui, está no controle automático, estou mantendo a distância do carro automático, sem problema. Vamos lá, eu tirei a mão do volante, vou deixar o carro ir pro lado aqui, ó. Joguei para de praia, ó. Ó, ele consertando, ó, ele tá mantendo, não tem ninguém pôr a mão no volante não. Legal, né? Bom, mão no volante novamente. Eu rodei até agora 412 quilômetros, e ele tá chegando no meio tanque. Ainda não chegou completamente no meio tanque, mas tá chegando, fiozinho de cabelo pra chegar no meio tanque.
Então, considerando 400 km meio tanque, se for verdade, dá uma autonomia de 800 km rodando de boa. Né? Depois tem que fazer a média direitinho, né? Mas é isso aí. Tá parecendo que ele tá bem mais econômico do que a última viagem, né? Da última média que eu fiz esse mesmo trecho. Ah, é o aditivo que você colocou no tanque, DG. Não, pessoal. Não vou falar que é o aditivo, não. Isso é a forma de dirigir. Muda muito, altera muito pela forma de você dirigir. E aqui no meu computadorzinho aqui, ó, tá dando 85 km por hora de média, tá? Aqui no programinha. E se eu entrar também aqui na configuração do painel, depois eu vou mostrar para vocês, também vai bater. Beleza? Pura? Bora que falta mais alguns quilômetros. Bom, em Belo Horizonte, trânsito engarrafado, quase 22 horas, 595 quilômetros rodados, quase 600, e 7 horas de duração a viagem, tá? 7 horas de viagem para 600 km. Vou parar aqui na frente no posto e fazer a média. Ainda tem um pouquinho mais de um quarto no tanque depois desses quase 600 km rodados. Vou parar no posto e fazer a média da joia. A média é que a gente fez aí de velocidade, vou mostrar para vocês aqui. Aqui. Vamos lá, média. A média de velocidade é 84 km por hora. E aqui no computador de bordo falando que deu 16,6 por litro, não deu isso. Né? Dificilmente deu 16,6 por litro. A gente vai conferir isso agora na bomba. Vamos lá, turma ali. 41,63 para rodar 596,3. Então eu joguei aqui na nossa calculadora. 596,3 dividido por 41,63, 14,32. Ok? Bem diferente, né, do computador de bordo, né? Mas tá bom, quase 14, um pouco mais de 14 km por litro. Pegando esse um pouquinho de engarrafamento que a gente pegou, tudo mais, né? Então acho que foi bacana, acho que foi até legal, né? Deixa eu dar mais uma conferida só para vocês verem a discrepância do computador de bordo. Aqui, ó, 16,6, quando na verdade deu um pouco mais de 14 por litro. Legal? Depois nós vamos fazer o consumo, fazer esse teste na volta. Muito bem, pessoal, chegou a hora de voltar e agora eu tô quatro olhos, né? Tô usando óculos agora, não vou mexer com cirurgia nem nada não, porque é pouca coisa. Vamos lá. Rodei aqui no trânsito urbano, misto, né, urbano e rodoviário, 253,9. Já coloquei na calculadora e tô abastecendo ali. Daqui a pouquinho eu falo para vocês. Deu 24,3. Então eu divido aqui por 24,3. Deu 10,44. 10,44 ali, vamos ver. Computador de bordo lá, 11,9, quase 12 km por litro. Sempre muito mais otimista aqui o computador de bordo, né? Então, mais uma vez, menos do que o computador de bordo informa. Partiu São Paulo. Muito bem, pessoal. De volta a Vinhedo. Acabou que não deu para gravar a quilometragem a outra parte, a continuação da medição de consumo. Mas deu em torno de 12,5 na volta. Eu vim numa média de 100 km por hora. Aumentei 15 km de média horária, né? Na quilometragem. E aí ele deu em torno de 12,5. Entreguei o carro hoje, agora pela manhã lá na PSA. E estou de volta na minha caminhonetezinha preta. É ou não é, pessoal? Enquanto isso, a turma daqui trabalhando. Ô Gira, como é que você tá? Tranquilo? Como é que foi? Final de semana foi tranquilo? Excelente. Namorou bastante? De leve. Bom, tá todo mundo curioso para saber a solução, né, do problema desse carro aqui. Então, acho que não vai dar para mostrar nesse vídeo, vai ficar pro próximo, né? Tô vendo que você tá usando essas ferramentas aqui para travar a passagem de água, para não ficar escorrendo água, é isso? Aí vai vazar o mínimo de água possível. Você vai aqui na mangueira, trava ela, né? E para poder soltar a peça, sem o risco de ficar vazando água. A peça,
Pra quem não sabe aí, ó. Aí, turma. É isso aqui, ó. O famoso trocador de calor, tá? Ele permite, então, que o óleo passe por dentro da peça, né? A água passa por uma parte, o óleo passa por outra, acontece a troca térmica sem o contato água-óleo. Mas no caso do defeito desse Golf, aí houve então um dano nessa peça, um dano interno que permite a mistura da água. Acontece uma corrosão na peça que misture a água com o óleo, né? Ou o óleo com a água, que foi o caso aqui. Passou o óleo do câmbio automático para a água, como eu já mostrei nos vídeos anteriores, né? O que mais? Começamos a dar sequência aqui na manutenção desse Honda. A gente vê que o motor, apesar do carro estar com mais de, se não me engano, mais de 200 mil quilômetros, não tem marca de borra. É um carro que tem uma manutenção bacana, né? Então o pessoal está fazendo a manutenção dele, fazer regulagem de válvulas e tudo mais. Vai ficar padrão, vai ficar bem legal. E aqui hoje está mais tranquilo, o pessoal resolveu até cuidar desse uninho aqui, né? Esse uninho aqui é aquele guerreiro que já teve que fazer o motor 3 vezes. Já coloquei para rodar com Militec, sem Militec, já fiz de tudo com ele, né? Já destruí esse motor umas 3 vezes e tá aí, ó, firme e forte rodando, né? O que você acha? Vamos quebrar o motor dele de novo, Bim? Ah, chega, né? Vamos quebrar mais uma vez? Ah, quebrar, ué. E o que tá pegando no uninho agora? É, direção? Folga? Alguns da caixa aqui. A caixa de direção? Direção. Vai trocar só a bucha? Trocar só a bucha. Esse não permite fazer isso, né? Esse aqui pode. Esse pode. Né? É. Ah, aí o Uno ele tem o kitzinho, né? Que é vendido, né? Para caixa de direção, né? Dá folga na caixa de direção e troca então o reparo, que é a bucha. E esse outro aqui, ó, já tá com a regulagem de válvulas feitas, né? Tava com problema de. Tava suspeitando de válvula presa. Esse aqui é o carro do Jiraya. E agora ele está com, pelo menos agora ele tem certeza que as válvulas estão reguladas. Mangueiras de água devidamente removida aqui do trocador de calor e grampeadas aqui com esse tipo de tesoura plástica aí, né? Ela não danifica a mangueira. Aí o Gida vem aqui agora com esse Allen 8. Allen 8. Quebrou o choque. Olha só, está soltando agora os dois parafusos de fixação da peça ao câmbio automático. Achei que eu ia terminar esse vídeo sem mostrar uma mecânica raiz, pelo menos já dá para mostrar, né? Cadê a mecânica raiz aí? Aí, ó, que você tá tirando aí, ué. Aqui é a raiz? Essa é a raiz, ué. Eu queria mostrar o. Arrumando ali a caixa de direção do Uno, mas não deu tempo. Já arrumou? Já, ué. Né, Bim? Já trocou, né? Você já trocou as buchas, né? A bucha da caixa de direção? Já trocou rapidão assim? Mamão com açúcar, meu? Fazer o quê, né? Chegou e hoje, seu cabelo cortadinho. Olha a cara de sem vergonha dele, olha. Cabelinho cortadinho? Metro demais. Te falar, né? Não, e essas fotos dele, cara? Você viu? Essas fotos que ele fica postando, sensualizando total. Ele, eu te falar, é um galã mesmo. Ele tá igual aquele galão, Thomas de Brusso. Thomas de Brusso. Né, ó. Já se borrou. Olha aí, ó. Tá removendo a peça, ó. A peça danificada aí, pessoal. Essa é a maledeta, né? Aí. Essa é a danada, né? Tirou a peça, ó. Olha onde vai encaixado. Já tem uns oringues ali, ó. Oringuezinho ali. E aqui a sorte é que não entrou água no câmbio, mas ele saiu óleo pro sistema de arrefecimento e ele rodou com nível baixo. Essa foi a bronca. Bom, a peça fora do carro, né, pessoal? A gente vê aqui que ela tem a galeria de água e o óleo também. Tá vendo onde é que o óleo... Ele entra por um lado, ó, sai pelo outro. Ela tem a passagem de óleo, né? A água, ela troca calor, né? Com o óleo nessa peça. E o que acontece? Ela permite
a mistura, que aconteça uma mistura do óleo, né? Aqui no caso o óleo do câmbio automático estava passando para a água, né, do sistema de arrefecimento através dessa galeria de água aqui. Essa nova encaixada, agora o Gida vai colocar as mangueiras, né? Encaixar as mangueiras aí na peça, ele já está tudo no esquema. E agora o próximo passo, né, Gida, vai ser a limpeza, né? Limpeza do arrefecimento. Uma limpeza, porque todo esse óleo, ele misturou com aqui no sistema de arrefecimento, então as mangueiras, radiador, tudo, onde a água passa, o bloco do motor, tudo está sujo de óleo. Então vai dar um certo trabalho para fazer essa limpeza. Só que esse resultado, né, desse procedimento, a gente só vai ficar sabendo no próximo vídeo, que eu preciso editar esse pequeno vídeo aí para vocês, tá bom? Vou colocar no ar aí para vocês esse vídeo, para vocês já curtirem um PDO. Hoje é terça, né, Gira? Terça? Não, segunda, né? Segunda-feira, já curte um PDO na segunda, e aí no próximo vídeo a gente já dá uma sequência legal, a gente retoma as atividades novamente. Essa correria que eu tô nela de viajar para lá e para cá, a gente vai diminuir um pouquinho e dedicar mais aqui aos vídeos. O dinamômetro de bancada da Hightorque, né? O dinamômetro que você coloca o motor ligado diretamente nele, está quase ficando pronto. Creio que mais uns 15 a 20 dias o nosso dinamômetro de bancada fica pronto. Vai ser um dinamômetro que vai ser muito utilizado para testes de produtos, vai ser utilizado nos nossos treinamentos. A gente vai dar treinamento para quem quiser participar do treinamento de motores. A gente vai mostrar cada pequena alteração que é feita no motor, o que pode trazer de perda, de benefício, de alteração de consumo, né? Porque é um ambiente controlado. É diferente de você ir para a rua fazer teste, e também é diferente de um teste feito no dinamômetro de rolo. O dinamômetro de rolo também tem uma pequena alteração. Já um ambiente controlado, climatizado, um motor que só trabalha naquela temperatura, você consegue fixar a rotação daquele motor, aí você consegue fazer uma quantidade de testes assim, sabe, incríveis. Então a gente vai testar combustível, esses produtos que falam que aumenta a potência, tudo enquanto é tipo de coisa. Até mesmo se a utilização de um óleo de motor diferente pode trazer um benefício ou não para o motor. Vem muita coisa por aí, muita coisa mesmo. Beleza? Então fica assim, galera. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo. Ô, turma, antes de finalizar esse vídeo hoje, eu quero mostrar para vocês o meu primeiro brinquedo a pilha. Tá? Eu ganhei com 2 anos de idade. E por incrível que pareça, eu consigo lembrar de quando eu vi esse brinquedo na vitrine de um armarinho que tinha perto da minha casa. O dia que eu passei com a minha mãe. Armarinho é o nome de uma lojinha, né? De bairro. Que eu vi esse brinquedo e eu fiquei apaixonado e comecei a chorar, a espernear até a minha mãe comprar esse brinquedo para mim. E estava guardado na casa da minha mãe, ela guardou com muito carinho, mas ele já está bem acabadinho, não sobrou muita coisa dele não, tá? É esse aqui, ó. É um Fusquinha, ambulância, né? Na hora que eu peguei esse brinquedo lá com ela, eu fiquei até um pouco emocionado, né? A gente acaba lembrando das dificuldades, mas eu lembro também de quando o meu pai fez esse reparo aqui, ó. Olha o reparo que ele fez com Durepox, cara. Meu pai colou esse Fusquinha com Durepox e ele tá aí, ó. Eu arranquei o motor dele. Você vê que a parte cromada já não tá mais legal, já tá toda detonada. Os vidros, né, aqui já tá bem arranhado. Tá faltando uma das setas aqui, né, no paralama. Tá bem detonadinho, tadinho. Sofreu bastante. Tá faltando a maçaneta aqui da porta. Do lado de cá tem a maçaneta. Do lado de cá não tem. Ele não tem mais o miolo com o motor. Eu tirei esse motor para fazer ventilador, né? Ligava aquela hélice do pirocóptero e fazia um ventilador. Ele não tem mais essa parte aqui de trás. Está bem detonado. E vai ser uma restauração. E para restaurar esse meu primeiro brinquedo, o que eu fiz? Mercado Livre, comprei um zero. Eu comprei um zerado, pessoal. Só que esse daqui é da bombeiro. Olha o estado desse aqui, extremamente bem conservado, até na caixa, galera.
Mas eu sei que vai ter gente, pô, DG, mas pra que você vai desmontar esse que tá novinho pra restaurar o outro? Porque foi o outro que eu ganhei. Esse aqui que a minha mãe pelejou pra eu comprar, foi esse aqui, ó. Foi com esse que eu brinquei, não foi com esse. Esse aqui não tem valor sentimental pra mim. Então, através dessas peças que estão em excelente estado, olha só, até o detalhe da placa ele tem aqui, ó. Tudo novinho, aqui também tudo novinho, o cromo tá legal. Olha só o cromo aqui no friso. Ele também, ó, tá inteirinho aqui a parte dessa, seria a maçaneta aqui do capô. Eu poderia colocar aqui, mas eu quero guardar de recordação esse reparo que meu pai fez. Então eu tô nessa dúvida. A seta que tá faltando, né, a maçaneta que tá faltando do outro lado e também a parte, o miolo, né, a parte interna. Dele que vai passar também, ele vai voltar a funcionar e vai ser novamente o bate-volta. Quem teve um desse aqui? Quem tem mais ou menos aí perto dos 40 aqui? Ó, tinha um bombeiro, polícia e ambulância, né? Pena que eu não vou ter os adesivos aqui do pronto-socorro para poder colocar, mas é isso. Eu vou usar o que tem nesse daqui de perfeito e restaurar esse daqui que era o primeiro que eu ganhei. Tudo, vou restaurar tudo, a parte de baixo, tudo, as rodas também, vou ver se está tudo ok, mas a essência dele aqui, ó, que é essa carcaça branca aqui, que eu lembro tanto que eu já brinquei com ele, esse aqui vai permanecer intacto. Beleza, turma? Só para dividir com vocês. Um abraço.